Evangelista Ciborgue. Roberto Godoy. Juiz Shaolin. E aí, tudo preparado para o início dessa luta? Do calção longo é Roberto Godoy, de 1,83m. Do outro lado, de calção curto, Evangelista Ciborgue, de 28 anos. Valendo, primeiro assalto em andamento. São 3 assaltos, 5 minutos, na categoria MMA até 95 quilos. Apenas se estudando neste início, tentativa com o joelho, vai direto para as pernas o Godoy. O Ciborgue tenta se desvencilhar, não deixa e não cai. Defendeu bem a entrada de queda do Godoy, tentou uma single leg, foi bem defendida pelo Evangelista Ciborgue. E agora estão no clinch. No clinch, na corda mais uma vez. Agora parece que os dois vão cair a qualquer momento. Atenção, não. Fica ali com a mão no pescoço e soltando a joelhada. Isso. E dá-lhe porrada. Dá-lhe porrada agora o Ciborgue por cima. Tenta pegar o Godoy e vai com o pé, vai com a mão. O Ciborgue tá com tudo, tá com fúria, tá com sangue nos olhos. Roberto tentou trazer a luta pro solo, onde ele é especialista em jiu-jitsu. A não, torcida vai indo à loucura. Não quis trocar em pé com o Ciborgue. Vai que é o especialista o em Muay Thai. O Godoy apenas no chão observando. O Ciborgue dando paulada. Dando bastante pontapé, bastante chute. Não quer saber de brincadeira. Vai tentar pegar os pés do Godoy. O Godoy apenas observa. Fica ali em cima. O Ciborgue não tem como entrar nele. Outra paulada, outra pesada com o direito. Olha aí, vai confundindo e vai dando. É, o Ciborgue vai tentando eliminar a perna aqui do Roberto. Roberto ali tá... E a perna dele tá bastante vermelha já, Fepa. Tá prontamente ali se defendendo ali na guarda, esperando aí a atitude do Ciborgue de entrar ou sair da guarda pra luta voltar em pé. Aí o Ciborgue de novo, tenta pegar os pés do Godoy. O Godoy também não... Só se defende, ele não vai pro ataque em nenhum momento. É, ele tá numa posição que tá inferioridade, né? Vai agora, botar a luta de pé. Agora o juiz Ribeiro manda os dois, manda o Godoy se levantar. Ciborgue tá indo mais para cima. Agora vai saber o quanto as pauladas que ele recebeu na perna vão causar efeito. Vamos ver agora. É, o Godoy parece que tá bem, tá... Tá saltitante, parece que tá, continua bem a perna dele, parece que tem problema algum. Ô Rizzo, pelo que eu senti, o forte do Ciborgue também é da puta-pé, hein? É, o Ciborgue ele vem do Muay Thai, né? Chuta bem as pernas, tem a mão, bate duro de mão. E o Roberto, ele além de, como lutador de MMA, ele tem também um bom boxe, mas a intenção dele é levar a luta pro chão. E a outra vez aí o Ciborgue usando a perna direita. A perna direita dele acaba caindo o Godoy. Ele tentou entrar no tempo errado, o Ciborgue deu um passo atrás. Ele já sentou fazendo guarda, o Ciborgue chama a luta pra cima. É, o Roberto. Godoy. O Roberto não achou a distância da luta. Tá tentando usar as mãos pra poder encurtar e tentar levar a luta pro solo. O Godoy de 1,83m, o Ciborgue de 1,77m. O Godoy é 6 centímetros. Mais alto que o Ciborgue, porém o Ciborgue tem 4 quilos a mais que o Godoy. É, o Ciborgue continua com a tática aí de minar as pernas do Godoy, né, tentando dar as caneladas para que ele possa, não possa mais caminhar. Vamos ver agora no mano a mano quem é que vai levar a vantagem, o Ciborgue por cima, o Godoy por baixo. É, o Ciborgue tá melhor na luta, né, tá conseguindo impor o seu jogo. O Roberto ainda não encontrou a distância, como o Pedro falou, para conseguir projetar o Ciborgue ao solo. Então, por enquanto, o Ciborgue tá um pouco melhor no combate, apesar de não ter tido nenhum momento perigoso para ambas as partes. E eu perguntaria a vocês, essa é considerada a categoria peso pesado?
Não, não, essa categoria, se eu não me engano, é 93. É como se fosse o meio pesado, né? Ah, tem uma categoria acima dela, então. Tem, acima de 93, que é o peso pesado. Que é a que o Pedro aqui disputa. Isso aí. Quero ser amigo dele. É, o Mike Tyson tinha 1,80m, 100kg quando estava numa forma boa, né? É, o Tyson é um cara que ficava em 98kg, já era muito rápido. Então ele se adaptou bem à categoria de peso pesado, mesmo estando com 98kg. A tentativa por aqui do Cyborg por cima. Vai castigando primeiro a parte. Round. Primeiro assalto termina. Termina o primeiro assalto entre Godoy e Cyborg. Vamos dar uma olhada em alguns replays aí. É, a vantagem nesse primeiro round foi do Cyborg. Conseguiu manter a luta onde ele queria, que era em pé. O Cyborg tentou puxar para guarda. Aí o Cyborg aplicando o ground and pound. Tentou um chute ali no rosto. O Godoy plenamente se defendeu com a guarda ali. Mas o domínio do round foi do Cyborg nesse primeiro round. Portanto, é a sétima luta em andamento do nosso programa. Vamos aí para o segundo assalto. O Godoy com o calção longo e o Cyborg com o calção curto. Cyborg trabalha bastante com as pernas, gosta de dar pontapé. E o Godoy gosta de lutar mais. Entrou bem o cruzado do Godoy. Foi agora o Godoy. Agora ele pôs o seu jogo. Agora o Godoy foi para cima. Ele tentou fazer isso o primeiro assalto inteiro e não conseguiu. O problema é que eles estão na esquina do ringue. É, achou a distância ali, entrou com direto, já caminhando, entrando nas pernas. Conseguiu a queda, já ganhou uma meia guarda ali. Excelente posição que o Godoy conseguiu nesse início de round. Agora ele encurralou no corner. O Cyborg se desvencilha, não. O Godoy não deixa o Cyborg sair. Conseguiu levantar agora o Cyborg. Boa recuperação do Cyborg, já deixa uma joelhada de direita. Bastante clinch aqui dos dois. Bastante exaltado ali os segundos que cuidam do Godoy. Outra vez pro chão. Novamente puxou pra meia guarda, pode tentar uma raspagem. O Cyborg laça a perna ali, que aí pode tentar uma chave de joelho. O Cyborg por cima castiga o Godoy. Olha o Godoy tentando sair por baixo. Ele tá fazendo uma estratégia de jiu-jitsu, né? Clássico, que foi puxar pra meia pra tentar fazer uma raspagem. Perigoso no MMA, né, Pedro? Outra vez aí acontecendo. Olho no olho, os dois aproveitam para descansar um pouquinho. Tentam colocar a perna esquerda lá em cima. Mas o forte do Cyborg é a perna direita. Ele vive acertando o pontapé com a perna direita. Acerta bastante o pontapé o Cyborg. Cyborg tenta encurralar aí o Godoy aí no corner para tentar desferir seus golpes. Né? E o Godoy tá... entrou bem agora também. Fintou uma entrada, mandou direto e entrou depois. Excelente combinação perna, do Godoy. Tenta colocar o Cyborg para o chão. Não consegue, se recupera bem, se defende bem o Cyborg. Cyborg estava quase caindo quando conseguiu dar o rodopio e não cair. Agora quem cai agora, é o Godoy. Acho que ele achou um pouco mais a distância agora, né, Pedro? Está conseguindo entrar uns golpes e acinturar e botar para baixo. É, ele está fintando ali a entrada nas pernas, mandando um direto. Variou um pouco a entrada, isso complicou um pouco o Cyborg. Você acompanha de... a luta de dois campeões, o Godoy bicampeão do Pan-Americano de Jiu-Jitsu, Godoy de calção longo, repito. Temos aí o Cyborg, também campeão. O Cyborg é um atleta internacional, tem várias lutas na Inglaterra. É um atleta internacional, de nível internacional, lutando aqui no Show Fight. Vai tentar o Cyborg de novo. Godoy vai indo para as cordas. Tentou pegar aqui o Godoy pelo corpo, não deu. O Godoy tem a arma dele, ele fica de costas e balançando os pés, aí não chega, ninguém chega nele. É, ele tenta entrar pra botar o Cyborg pra baixo. Quando o Cyborg dá o sprock à defesa, ele senta pra fazer a guarda, pra não ficar vulnerável pra tomar chutes na cabeça. Olho no olho mais uma vez, aliás, é sangue nos olhos. Os dois com sangue nos olhos. Os dois bem preparados, preparo físico invejável. Deve malhar bastante, treinar bastante. Cyborg outra vez dando chute. O Godoy acusou a perna agora. Acusou a perna. Acusou. Acusou a perna. Ficou bamba, né? Ficou um pouquinho tá bamba. Tá sentindo um pouco mais a perna.
É que foi muita paulada que ele recebeu. Opa, caiu. Knockdown. Agora vai. Agora o Ciborgue aproveita. Tá no grau, castiga, né, Paulo, bastante aí. O Godoy. Godoy tenta se defender como pode, mas o Ciborgue tá com agora sangue nos olhos. Aí indo pra cima com tudo. Tentando arrastar o Godoy. Olha como a perna do Godoy tá vermelha. É, do castigo a parte, do chute. A parte exterior da coxa esquerda. O juiz, o Vitor Ribeiro, aparta os dois lutadores. O Godoy não tá aguentando mais a perna dele. A perna dele tá acusando muito. O Godoy tá sentindo. Isso é muito ruim na luta. Perde confiança para entrar nas pernas, perde força para socar. O Ciborgue conseguiu minar a perna dele ali. Godoy realmente vai sentindo. Olha, a sorte do Godoy é que esse assalto tá para terminar. Tá com a guarda baixa. Aí, agora se acertasse esse chute, o Ciborgue estaria bem. O juiz pede pro Godoy se levantar, mas ele tá esperando o suar do gongo, hein? Bastante cansado o Godoy. Tá com a guarda baixa, Godoy. É, tá sendo um round muito, muito difícil pro Godoy, tá sendo muito castigado. Faltam 10 segundos agora, acabou o round. Acabou pra sorte dele, olha. Agora a perna esquerda dele não vai longe, hein? É, vai conversar aqui com os corners, ver se dá uma melhorada, mas vai ser um terceiro round difícil pro Godoy. E lembramos que na próxima luta nós teremos o Thiago Silva contra o Cláudio Godoy, que deve ser parente desse Godoy aqui, né? É aluno apenas, o Godoy desse aí é com I e o do outro é com Y. Ah, bom, então é com incidência na pronúncia aluno, do sobrenome. É aluno do Roberto Godoy, o Cláudio Godoy, que vai lutar a próxima luta. Bom, vamos ver agora 5 minutos decisivos. É, ele tá mostrando a perna esquerda, ele tá arrastando muito no chão, ele tá sentindo muito a perna, perde movimentação, perde a entrada. Realmente o atleta sentindo a perna, ele perde apoio, muito, né? Ele perde muito o arranque ali pra entrar nas pernas, pra chutar, pra socar, ele perde muito. Ele tá entrando lento porque a perna não acompanha. E com isso o Ciborgue se esquiva bem. Isso aí, o Ciborgue vai levando a luta do jeito. O Ciborgue não quer saber de chão. De chão, não, né? Dá pra perceber ele isso. Ele quer ficar em pé com o Roberto. Torcida agora dá uma vaia aí no Godoy, parece onde que... Onde o Ciborgue é forte é o Muay Thai, né? Então ele tá querendo valorizar aonde ele é forte. O Godoy realmente o Godoy ele é tá forte com uma, no chão. Ele tá com uma entrada já bem defendida pelo Ciborgue. É o que o Pedro falou, a perna tá tirando um pouco da explosão na entrada dele. E o Ciborgue agora vai castigando com o joelho. Vai castigando com o joelho. É joelhada da direita, joelhada da esquerda. Ciborgue por cima agora. Se conseguir soltar o braço, vai ser um festival de supapos. É, o Godoy tem que tentar finalizar a luta agora. Ele deve ter uns 3 minutos. Senão a luta tá toda pro Ciborgue. Totalmente do Ciborgue. Agora, mérito pro Godoy se ele chegar no final dessa luta em pé ainda, né? Porque pelas inúmeras pauladas que ele recebeu, já era para ter caído faz tempo. É, mas o Godoy é um excelente atleta, é um homem que vem na luta aí há muitos anos. Então ele está acostumado de passar dor, passar sufoco. Então para ele tá aí dando esse ringue como o Ciborgue, são atletas de alto nível, isso faz parte da luta. É uma luta de dois campeões, o bicampeão pan-americano, Roberto Godoy. Também ganhou o freestyle MMA. Agora, esse tipo de posicionamento só interessa ao Godoy, que tá cansado, tá sentindo mais. Desde que ele ataque com as chaves de jiu-jitsu que ele conhece. Ele ficar nessa postura meio defensiva, ele tem tende a se dar mal. Ele tenta ajeitar ali para sair pro braço, o Ciborgue defende bem. É, o Ciborgue tá parecendo que tá também um pouco acomodado ali naquela posição, já tá, viu que tá vencendo ele, a luta. Ele sabe que tá vencendo, para que se esforçar tanto mais? É, exatamente. Tá administrando o combate, uma posição neutra. A calma do juiz observando os dois lutadores. Godoy agora tenta virar o Ciborgue, quem sabe um golpe. Olha aí, pouca força tem no braço o Godoy. Tentou soltar a direita, não conseguiu. Tá querendo essa direita, o Godoy vai segurando o Ciborgue. O Ciborgue quer entrar nele de qualquer maneira.
A torcida não gosta. Tentou uma muqueca agora. Agora o Godoy pode... Quase conseguiu uma raspagem. Cyborg pesou na hora certa. É a luta que interessa apenas ao Godoy nesse exato momento. É, o Godoy tem que sair para tentar uma finalização relâmpago aí, que o tempo está acabando e o Cyborg foi melhor nos três rounds por enquanto. Vai outra vez tentando. É, nesse assalto aqui, diríamos que temos um empate. E nos outros dois assaltos, o Cyborg levou vantagem. Exato, concordo com você. É, o Cyborg acomodou aí, já viu que está vencendo a luta, deve estar faltando um minuto. Já está administrando a vitória. Os ânimos bastante acirrados dos torcedores que comparecem ao ginásio do Ibirapuera. Opa, opa, opa! Excelente golpe do Roberto agora. Roberto agora ele tem que sair para finalizar. Consegue uma reviravolta fenomenal. Consegue tem que tentar uma finalização. Volta fenomenal. Tem pouco tempo para isso. Uma reviravolta incrível. O Godoy virando o Cyborg por cima dele. O Cyborg numa situação difícil. Numa situação complicada. O Godoy castiga. O Godoy acabou faz o round, que acabou quer. A luta. Acaba a luta. Cyborg, portanto, acaba vencendo por pontos, o que eu considero o resultado justo, Fepa Henrique. Com certeza, o Cyborg teve o maior domínio da luta. E o Cyborg foi o vencedor merecido. Primeiro ele vai ganhar o prêmio em dinheiro e agora se acaba com o Cyborg. Como é que foi essa reviravolta do teu oponente? Pô, muito dura. Bom atleta, bom adversário. É isso aí. Chute boxe.